É, rapaziada, tá chegando uma atualização aí de emergência aí para esse dispositivo Galaxy que a Samsung vai estar liberando até antes para poder prevenir problemas futuros aí nos seus telefones, até mesmo de segurança, né? Deixa o like, se inscreve, ativa o sino de notificação para poder fortalecer. Lembrando que nós temos um grupo aí Samsung Members para você entrar, o link tá na descrição do vídeo, são totalmente gratuitos, fechou? E é claro, pessoal, nosso canal no WhatsApp, Telegram tá na descrição. É muito importante você não esquecer de conferir a descrição do vídeo, beleza? Então, olha só essa matéria aqui, pessoal. Samsung confirma a atualização crucial do Galaxy chegando em agosto de 2024. Os dispositivos Samsung Galaxy receberão uma atualização crucial de firmware em agosto de 2024. A Samsung confirmou via Forbes que uma atualização crítica do Galaxy será lançada no mês que vem. Os usuários do Galaxy são solicitados a garantir que isso seja instalado o mais rápido possível. De acordo com a Forbes, a Samsung deu uma confirmação antecipada da atualização de agosto de 2024. Dizem que é, abre aspas, mais crítica do que a maioria, fecha aspas, sinalizando ali grandes correções. Foi investigado que a vulnerabilidade de dia zero do Pixel afeta literalmente todos os dispositivos Android. O Pixel CVE virou manchete em julho de 2024, com o governo dos Estados Unidos ordenando que todos os funcionários federais instalassem o patch dentro do prazo. Como todos os dispositivos Android são afetados pela vulnerabilidade, a Samsung acaba de confirmar a importância do próximo firmware. Anteriormente, o Google avisou que trabalharia com fornecedor de Android para preparar um software de correção. Espera-se que telefones Android não Pixel recebam uma correção dentro de 3 meses. Então tá aí, pessoal, uma atualização que vocês devem fazer aí assim que chegar no Galaxy de vocês, né? Não foi citado qual Galaxy deve receber, mas acredito que todos os modelos aí tem que receber aí o patch de agosto, né, pessoal? A gente vai estar conferindo no passado dos tempos aí, dos dias, né? E aqui você pode ver, Samsung confirma a atualização crucial do Galaxy chegando em agosto, né, rapaziada? No caso, mês que vem agora, tá certo? Então, fica cientes aí que o patch de agosto é de extrema importância para poder instalar no seu Galaxy aí, para manter sempre a segurança em dia aí, fechou, pessoal? Então, basicamente, é isso, um vídeo bem simples, bem rápido, aqui no Domingão, para trazer para vocês aí o conteúdo. Eu vou ficando por aqui, fiquem todos com Deus, um grande abraço do Allen, e eu fui.